dando frio. Olha aquele impacto. Eu vi. Era um coração aquilo? Yeah. O Gabi falou que sim, mas eu não sei. Tive a impressão mesmo, mas não tive a certeza. Que romântico, não. Tô me sentindo no Guarujá, no Ano Novo. Eu não acredito que eu não comprei um desses de carregar na mão. Olha, Nem eu estava nisso. um pouquinho Todos os diferente a supermercados. temperatura. Não, obrigado. A temperatura do Guarujá, mas Só sim. um pouquinho. Quase nada. A trilha sonora tá boa. Adorei! Olha o vídeo. Cantei. Já pensou minha mãe ouvindo? Desculpa, mãe da Má. Eu sou legal. Ah, mas eu posso. Somos todas prostitutas, filhas de uma puta. Lá, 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 lá. Só queremos dar. Obrigado Tell por the gringo completar. the joke. Tell the gringo the joke, ele falou. Because this song is like a Nazi version in Portuguese that we sing. So, I might have said I'm gonna send this video to my mom. Cara, que legal esses. Muito, né? A gente chegou bem a tempo, né? Imagina em Londres, que legal que deve ser. Thank you, guys. Where would they do Bonfire Night in London? Yeah. At the Thames. Yeah, right on the 10th.
é feeling good. Right outside that place. Ei, não deu 15 minutos ainda, só deu 9. Tá bom. Onde os fogos estão? Eles não estão no mar, né? Não, eles estão na grama ali. O mar tá bem em frente, mas eles estão naquela grama antes da praia. You see, there is reading. Yes, true. Ai, eu tô vendo, eu não sou cega, velho. Ai, que bonitinho. A trilha sonora é oficial ou é de um dos trailers? I have no idea. Tá tão baixa pra ser oficial. But it's good. Very nice sound. Nice tunes.
agora é as crianças. Tô feliz, né, meu? They weren't really doing much. You wanted to cause a scene and like make people notice you. Esses parecem Copacabana no Réveillon, vai. Só que Copacabana é mais alto. Eu acho que eles põem meio baixo por causa do vai e chove. Ai, que lindo! Caralho! No Brasil o povo já tá gritando, aqui ninguém fala nada, né? Sabe como é, né? Who needs Brazil? I do. What you mean? Uhul! As criancinhas, a Maíra.